Bom dia, sou Matheus Rodrigues, sou ACR da Associação de Queimada Nova. Estou aqui no galinheiro da beneficiária Evani e a gente vai falar um pouquinho aqui do nosso projeto, né? Que é um projeto da associação, vinculado com a CAR, do Banco Mundial. Bom, como eu falei, a gente está aqui na parte da postura, né? Quando as galinhas estão com os ninhos. Se você for observar, as nossas galinhas não é a galinha de raça pura, né? É galinha mestiça, mestiça de vermelhão. Eu vou falar um pouco das vantagens dessa galinha. A vantagem dessa galinha é a resistência às doenças e o clima da nossa região. Como vocês podem observar, são galinhas de ovos branco e azul, que é caipira, né? E a desvantagem é porque não tem como é que eu posso falar? Ela não tem um potencial como uma galinha de raça, né? Como uma Embrapa. Ela não tem essa capacidade de postura. Então, é uma galinha que pode chegar a ter 180 ovos, uma ração boa, por ano. Diferente da Embrapa, que pode chegar a ter 300. Mas, como eu falei, tem essa vantagem, que é resistência a doenças e bactérias daqui do sertão, né? Tem essa vantagem. Então aqui é a ala do ninho. Você pode ver aqui que está coberto. A beneficiária cobriu aqui com capim, né? Para não quebrar os ovos. Se você observar, nas costas delas aqui tem um pouquinho de ranca de pena. Porque galinha de postura é chegar a ter essa tendência de perda de cálcio. Por conta que põe muito. E cada vez que ela come, vai perdendo cálcio, né? A tendência da galinha é perder cálcio porque a forma do ovo é ela que ele quer determina muito cálcio. Bom, como a gente sabe, o projeto aqui do galinheiro é dividido em ambas partes, né? A área da postura. Vou mostrar aqui agora um pouquinho da criação de pintinhos de um dia. Esses pintinhos aqui, deixa eu pegar um aqui. Aqui deve ter em torno de uns 8 a 10 dias de vida, né? Os pessoas estão na campanha com a luz está apagada porque está quente. É, são pinto para postura, né? Você vê que a ração é um bebedouro. E assim, já estão vacinados, né, Valdo? É. Já estão todos vacinados. Vacinados. Das doenças que a gente compra, já vem vacinado. É. E aqui é a parte de criação dos pintos. Essas lonas são por conta do vento, porque a noite aqui venta muito, fazer doença. E assim, não se temperar o clima, porque os pintos novos dependem da quentura, não da temperatura. E a temperatura da gente aqui vem acampando com essa luz. Como se fosse a galinha. A galinha nossa é mecânica. E aqui é a parte da solta dos pintos, né? Que a gente está com 30 dias e vai ficar com 30 dias. Então o que é que depende? A galinha ela tem que ter bem-estar. E o bem-estar da galinha é ciscar e comer capim, né? A gente sabe que a galinha é amiga. Ela depende nem só do milho dentro da soja, como também do capim e do bem-estar dela. Se você observar, aqui tem umas galinhas pescoço pelado. Mas você olha a qualidade de uma galinha dessa, de um frango desse. Você vê que a cabeça vermelha, a saúde da galinha, né? O bem-estar da galinha. Isso é importante para quem cria. Nesse quesito aqui o beneficiário está de parabéns, porque essa graminha aqui, ele plantou, se você observar, tem uma mangueira que ele irriga, né? Que o sertão é bastante quente, então tem que irrigar, não chove bastante, tem que irrigar. Nesse quesito está de parabéns. E as galinhas dele, se você observar, estão com toda a cabeça vermelha, toda sadiazinha, não tem gogo, não tem caminho, não tem verruga. Essa é a qualidade e o bem-estar das aves. Aquela chega tá bonita, ela se jogou. Bom, a gente já falou da fase de postura, a gente já falou da fase de criação, a gente já falou ali do bem-estar dos pintos, que é a partir de 60 dias, da terminação. Essa parte aqui é a parte maior, que é de 4 por 5 metros,
era uma das adultas, se você observar aqui estão os puleiros dela, ele dormia, aqui fica as luzes, comeu mais um pouco à noite, os comedores e os bebedouros. A gente nunca pôs os comedores nem o bebedouro, por conta que a gente está esperando na visita do nosso técnico, né? Ele vai vir nos ajudar a instalar esses bebedouros, esses comedores, para a gente dar início e também esperar os galos chegarem, né? Então falar de galo, as galinhas mestiças, não são puras, são galinhas mestiças, de linhagem de papô, mas faltam os galos para a gente melhorar cada vez mais o nosso. Em relação ao financeiro de vocês, vocês têm conseguido vender esses produtos que saem do galinheiro, tanto os ovos quanto a criação? Muito, muito. Só ovos, comecei a vender ovos de R$7 a dúzia, hoje está de 10. E hoje é bem procurado, que hoje quase não fica em casa. E frango e galinha é procurado demais nessa região. Vocês têm conseguido aumentar a renda da família com essa criação aí? Muito, muito. Bastante. E jeito mais, cada vez mais criar mais. E quando estiver utilizando a chocadeira, aí é que vai aumentar aí, o plantel, né? Aí vai ser melhor ainda, né? É. Aqui eu tô comprando, tô pagando R$3,80 em um pinto desse aí. Esse aí, esses novos aí custou R$6,80. Um só. Você vê aqui é muita. Quer dizer, é muita fruta vontade, né? É. Aqui vai morrer. R$30. E para o consumo da família vocês também abate, né? Qualquer hora a gente faz um churrasco de frango aí. Mas tá certo. Obrigada, gente, Evani e Valtão, por nos receber aqui e compartilhar com todo mundo a experiência de vocês. Olá pessoal, boa tarde. Eu sou o Ícaro aqui da Associação Nova Esperança, sou a CR aqui. Estou com um dos nossos beneficiários aqui, José Irã. A gente está aqui no galinheiro dele. A gente vai falar um pouco aqui sobre o nosso projeto. Nosso projeto é o seguinte, foi um projeto elaborado em 2016. Devido a uns problemas que teve, não foi adiantado que nem alguns outros que teve aí. Mas a gente está caminhando. A gente dá falta entregar 10 galinheiros. Entregamos 10. Ainda não está todos os 10 em atividade. Está começando ainda. José Irão já tirou aqui 150 frangos aqui do galinheiro dele. Agora ele está com postura. Quer chegar a 400 pintos. Aqui, que nem vocês podem ver aqui. Ó. Já tem umas franguinhas já chegando para postura. O galinheiro dele tá coberto com lona, já que é muito frio, né? É, quando o vento bate, para não molhar lá, né? Para não molhar lá quando o galinheiro. Quando quer, para não molhar o galinheiro. A gente está no processo de licitação ainda dos equipamentos coletivos, que é os bebedouros, comedouro, que ainda não chegou, mas a gente está trabalhando nisso. Está faltando isso aqui ainda. A gente vai dar entrada aqui no galinheiro para vocês verem mais ou menos como é. Meu amigo Matheus já mostrou aí, vocês vão ver. Aqui dentro, a gente optou por não dar o piso, porque aqui é muito úmido.
Aqui é um pouco frio, aqui, o clima aqui é bastante frio mesmo. Aí, para não ficar, até por causa de doença, né, praga, essas coisas, a gente optou por não dar o piso aqui dentro. Optou por dar só uma terra batida mesmo. Tem galinha agora, as furam o chão? É, as galinhas furam o chão. Aqui tem um pedreiro aqui. Ele vai trazer agora aqui. Ele vai trazer agora para cá 150 pintos. Para a postura. Aí é o que eu estou dizendo. Falta esses itens ainda chegar aqui. É os itens de comedor, bebedouro, essas coisas. Forrageira para a gente fazer a ração. É, aí a forrageira para a gente fazer a ração, que aqui ainda não chegou. Está nesse processo também, que é o mesmo shopping que a gente vai fazer. Para vir esses outros equipamentos aí. É importante, né, a gente falar sobre esse projeto, porque é um projeto que visa muito a segurança alimentar. A segurança alimentar aqui na nossa comunidade, porque você com uma galinha no seu quintal, velho, é outra coisa, né? É. Você ter sua galinha para você... Um frango de corte. Né? É um frango de corte. Tem o ovo, o ovo caipira, que é de melhor qualidade, né? É, então. Aí eu queria saber aí, né, de você aí também, o que é que você tá achando, assim, desse começo, né, de projeto, que ainda tá em andamento, ainda tem muita coisa a ser feita. No começo, assim, que eu tô começando, não tinha um certo conhecimento, mas eu tô gostando do projeto, já criei frango, já vendi frango de corte duas vezes, agora eu tô colocando, já tem umas galinhas de postura, né, quase 50 galinhas, eu tô com mais uma quantidade ali para trazer para aqui para cima, que tá lá embaixo ainda. E aí eu tô gostando e eu pretendo crescer mais, aumentar mais o... Ampliar, não é isso? Ampliar mais. Ampliar o plantel aí. Aumentar mais. É, eu vi aí no vídeo de Matheus, ele fez uma entrevista lá com alguns dos beneficiários dele. Falou que consegue, lá estão conseguindo aumentar a renda. Complementar, né? A renda também. Tu acha que aqui, trabalhando certinho aqui, tu consegue aumentar a tua renda aqui, complementar a renda da família? Consigo, acho que dá até, se você souber trabalhar direitinho, dá até para viver daqui, dá. Então é um projeto, né? Um projeto muito bom. É um projeto que, se realmente você focar nele aqui e trabalhar certinho, é um projeto que tem como, né? Você ter uma renda dele. Sempre eu tenho vontade de criar, mas nunca pude, né? É que com esse projeto a gente agarrou com as duas mãos, né? E vamos prosseguir para frente e Deus abençoar que dê certinho. É isso aí. Estamos gostando muito. A gente vai mostrar um pouquinho aqui por fora do galinheiro aqui, para vocês verem como é que tá aqui o procedimento. Pega a bocuna. Aqui a gente ainda não dividiu os piquetes, só vai ficar um pouco ruim por causa do sol, mas não tem problema. É, o sol aqui tá batendo um pouquinho. Aqui, a tela que veio não deu para dividir em piquetes. Mas... O beneficiário aqui falou que vai dividir aqui mais na frente, né? Tá começando agora. Dividir para aumentar mais um. Dividir para aumentar. Ele quer chegar aqui para galinha de postura, umas 200, né? É, 200 galinhas, quero. Umas 200 galinhas de postura. 200 galinhas de postura. Galinha de postura. Dá para investir, dá certo. Dá. Eu mostro um pouquinho o galinho aqui. Deixa eu mostrar essa galinha. Galinha de jeito fica bom, né? Aqui é onde vai sair, que dá acesso àquela entradinha lá que a gente falou sobre os pintos. É. Aí os pintos vão ter essa areazinha de lazer aqui, que é muito importante ele ter, né? A areazinha de lazer. É. Pra ter uma melhor produção. Ele já tá todo cercadinho, um sol, né? É, tomar um sol, um negócio. É um galinheiro realmente de ótima qualidade, investimento bastante grandioso, investimento bom. Para você ter um investimento desse hoje no bolso, é complicado. É o que a gente vem falando para os beneficiários aqui. A importância e também o valor, né? O valor do investimento desse. Então fica aí nosso pequeno vídeo e tamo junto.
Até a distância é uma adaptação das atividades de assistência técnica e extensão rural do Bahia Produtiva. Projeto do Governo do Estado da Bahia por meio da Secretaria de Desenvolvimento Rural do Estado da Bahia, executado pela CAR, Companhia de Desenvolvimento e Ação Regional, com recursos provenientes de acordo de empréstimo com o Banco Mundial.